Um menor é pego com drogas e o dinheiro do tráfico. O flagrante acontece em uma comunidade na Grande São Paulo. Nossas equipes registraram o momento da abordagem. Abre o áudio, sobe o som. Tinha rodado alguma vez já ou não? Não? Você mora com quem lá? Morando irmã. Sua irmã? Eu falo que ele não fica nisso daqui, ele não precisa disso. Meu marido trabalha pra me deixar faltar as coisas em casa. Bem ou mal, tem um arroz e feijão pra comer, ele não precisa disso. Não sei porque ele tá nessa. Essa é a irmã inconformada. Aliás, os familiares do adolescente se revoltam. Fizeram de tudo para sustentá-lo e não aceitam o caminho que ele escolheu. Eu já tô quase no QTH, peraí que eu já te dou pronto. Você tá querendo o quê? Ficando na biqueira. Deixa uma madeira solta ali. Tem uma bolsa aqui, uma sacola. As equipes da Ronda Ostensiva Municipal de Embu das Artes, região metropolitana de São Paulo, entram em ação no combate ao crime organizado. Nós vamos averiguar um ponto de venda de drogas, tráfico de entorpecentes, em uma comunidade do bairro Jardim Novo Campo Limpo. Nessa operação nós temos três viaturas empenhadas com o apoio da equipe Romucan, nossa equipe de motos. A comunidade que nós vamos acessar agora, ela tem três acessos que podemos acessar com as viaturas e um quarto acesso que é um pouco dificultoso pelo terreno, a estrada é ruim, será acessada pela equipe de motos. Nós vamos fazer o cerco aí para tentar frustrar a tentativa de fuga aí dos traficantes. O inspetor Rebelato é quem comanda esta operação e posiciona a sua equipe. Quando eu der o pronto para você, você tenta entrar lá com uma certa, o máximo que puder, pra tentar colocar os caras pra correr pro nosso lado, fechou? Eu já tô quase no QTH, peraí que eu já te dou pronto. Uma ação sincronizada e as equipes entram rapidamente na comunidade. Alguns suspeitos já estão rendidos no local onde traficantes costumam atuar. Costa lá, filho. Pare de lá. Desencosta da parede, afasta suas pernas, coloca a mão para trás. Um velho conhecido dos guardas é reencontrado. Você de novo aí, Lu? Você saiu já, nós aprendemos você. Já saiu? Saiu quando? Naquela situação da moto roubada. Moto roubada agora no tráfico, enfim. Você já rodou esses dias, agora tá aqui no ponto de venda de droga. Afasta suas pernas aí, vai. A gente pegou um baseado mesmo. Cadê o baseado? Hã? Sabe que a gente negociou. Cadê o dinheiro que você ia comprar? Tá aqui, senhor. R$10, uma nota de 10. Cadê seu documento? Tá aqui em casa, senhor. Onde é? Mantém sua mão pra trás, não precisa apontar, não. Desculpa, senhor. E aí, mas o pessoal tudo, eu só vim pegar um baseado nenhum, mandou encostar e me enquadrou esse dia. Aí eu fiquei. Só vim pegar um baseado. Você tá querendo o quê? Ficando na biqueira? Não, senhor. Você quer rodar, né? Não, não fico na biqueira, não, senhor. E você tá onde agora? Não, certo, eu só vim pegar um baseado porque sou zoado, senhor. Só isso. E esse outro jovem? Será que só estava no local errado, na hora errada? É essa sacola? É sim, acho. Você está fazendo o quê? Estou tentando vender, senhor. Tentando vender DVD? É. Vou trocar troco de droga. Entendeu, senhor? Eu estou sabendo. No lugar de vender DVD na biqueira? Não, senhor, mas estou passando, senhor. Você já foi preso no quê? Já fui preso no tráfico. Você foi preso no tráfico e está aqui vacilando na biqueira? Senhor, do mesmo jeito que eu estava aqui, eu estava lá. Mesmo jeito, né? É, tá velho. Sem nada, né? Sem nada. Sem nada. Sem nada. Pegou alguma coisa? Pegou, né? Pegou? Tava lá. Escondeu a droga. Alguns já têm passagem policial,
mas é o menor de idade que assume o tráfico dos entorpecentes. Menor, sim. Você é menor? A sacola apreendida estava dentro de uma caixa de luz. Se valem de todos os lugares, pedras, coisas para esconder, dessa vez esse estava aqui dentro. Isso aqui já é de praxe, a gente sempre procura. Então acabamos encontrando aqui facilidade. Uma parte da equipe tenta obter mais informações. Cadê o resto da droga? O resto lá, os meninos vão vir abastecer. Não, não tem cocaína ali. Você vai dizer que você vendeu tudo? Onde é que tá a cocaína? A cocaína não tem caminho, acabou com a cocaína. Ô, ô, ô. Ah, mas tava trocando uma ideia da hora até agora? Não sei, mas tô sendo sincero. Oh. Tem hora que acaba, assim. Eu tô esperando chegar mais pra me trabalhar. O telefone que ele utilizou pra comunicação, pra ver a chegada das equipes, pra se comunicar caso venha algum tipo de abastecimento ou recolhe dele. Aparentemente, maconha, crack. Normalmente, eles trabalham com mais porções, nem apenas com essas. Vai fazer mais uma varredura, ver se encontra outras partes. Normalmente eles ficam com uma parte e escondem demais assim para tentar, quando perder e for preso, não perder todo o serviço que é entregue para eles no começo do plantão deles aqui. Enquanto isso, os outros seguem na varredura. Esses imóveis, eles foram, teve enchente, foram tirados e indenizados pela prefeitura. E estão dessa forma. Eles se aproveitam para esconder nas coisas, locais. A polícia está dando averiguada, tinha uma madeira solta ali. E mais uma bolsa é localizada. Lindo. Porção de dinheiro, maconha. Uma quantidade de dinheiro trocado. O pão não tem, porque a gente está trabalhando só com tambor de 20. Acabou, não sei que já acabou com o seu trabalho, um dia fogo desse. Trabalho lá no São Mar, eu moro lá no São Mar, que só dono já do meu plantão. Quem ia trazer para você? Quem ia para trazer era um menino de bicicleta, já não fui daqui, senhor. Você tem documento, Fiote? Não, mas você não... Vamos guardar ele lá, gente. O rapaz é levado para a viatura. Até então, ele não demonstra arrependimento por estar no crime. Tinha rodado alguma vez já ou não? Não? Você mora com quem lá? Moro com minha irmã. Sua irmã? É. Qual a idade da sua irmã? 26. 26? Ela é responsável por você, então. E a cara dela, quando você chegar lá, algemado? Nossa. A gente contar que você rodou no tráfico. Ela já esperava isso aí ou não? Ah, esperava não, né? Não tá ligado, falta de oportunidade. Quantos anos você tem? 17, né? 17 anos. 17 anos nessa vida. Felizmente. Sem futuro, né? Os guardas levam o menor até a residência para comunicar a família. Continua descendo? Hã? Mas o choro da irmã acaba comovendo o rapaz. Neste momento, toda a aparente dureza cai por terra. Você viu o que eu falei pra você aquela hora lá na viatura, né? Você é todo machão, todo pá. A ideia é sempre essa, mano. Sua família sempre vai chorar. Não adianta. Não adianta você querer, pá, sou sujeito homem e não sei o quê, e pá, eu sou malandro. Não adianta. A família sempre chora. Senta aí em cima da mão, de boa. Desculpa o transtorno, viu, senhora, mas o procedimento é isso. A gente tem que pegar o documento dele e avisar a família, tá? Tá bom. Ela explica a situação do irmão. A mãe dele mora onde? Na Zona Leste. Mas tem contato, não quer saber mais, como é que é? Eu tenho, porque ela não quer saber, porque ela mora com o marido dela e ele não se dá bem com ele. Aí ele veio ficar aqui. E aí tá na sua responsabilidade agora. Pior que ele tá nessa vida já tem um tempo, né? Porque ele já é velho conhecido nosso lá nesse ponto de trás. E infelizmente, a realidade que muitas famílias enfrentam. Eu falo pra ele não ficar nisso daí, que ele não precisa disso. Meu marido trabalha pra não deixar faltar as coisas em casa. Bem ou mal, tem um arroz e feijão pra comer, ele não precisa disso. Não sei porque ele tá nessa. Na delegacia, o menor foi encaminhado às autoridades. Além desse menor, foram abordados alguns usuários.
que foram averiguados e liberados no local. Esse menor de idade, ele acabou sendo conduzido, foi detido, foi apreendido e acabou ficando à disposição da justiça, sendo encaminhado à Fundação Casa.